Olá, pessoal. Peraí, convidando pessoas aqui. Pessoas. Como eu prometi na gravação anterior, ou melhor, eu não prometi, eu disse que faria se desse. Agora está na hora da live do Eurotruck 2. Vamos minimizar aqui. Entrar aqui na música. Na música da Ana Carolina, descomplicar. E aí agora entramos aqui na gameplay. Tá aqui já escaneando. Estou aqui numa das minhas garagens. Ali temos meu próprio posto de gasolina de óleo diesel. E saí por aqui. Bati justo na polícia. Dezessete por cento de dano. Vamos ver aqui um frete longo para compensar o prejuízo que estou tomando. Cada um prejuízo. Bem, só tenho que ir de paletes vazio e vou em outra transportadora. Também só complico. Não quero mais, me explica. Tem um aqui que é de 28 mil, vai para a Alemanha, de Amsterdã para a Alemanha.
Stuttgart, terra da Porsche. Filtros de óleo. Filtro de óleo, entrega importante. Pega. Hello, da bem, sei que eu estou escutando agora. Hello, hello. Estou vendo ali o velocímetro, estou lembrando uma coisa. Eu queria uma máquina do tempo. Máquina do tempo, voltar no tempo, igual o McFly.
e tentar ver o que ocasionou o que eu desabafei hoje às 2 da tarde aqui no site, no grupo do Eurotruck, com meu outro perfil, e tentar impedir isso. E tentar impedir também outras coisas na minha vida que eu não queria. Gente, olha só. Vamos cancelar, que eu já estou com 11% de dano e o caminhão foi bastante danificado. Estou vendo ali a placa. Los Angeles. Los Angeles. Lembrei de um cara que, como eu, ama o bairro onde mora, chamado Carl Johnson, ou CJ, ou CJ. Saudade pra ver. Quero ser feliz. Vai tristeza. Adoro essas músicas dos anos 80. Não gosto de funk e gosto de algumas músicas atuais. Vamos pegar outro frete que aquele já era. Vamos pegar essa carga de diesel para a República Tcheca. ADR classe 3. Nem sei o que é isso. Deve ser coisa de produto inflamável, químico. Eu senti saudade para ver. Ser feliz. E vai tristeza.
Primeira vez que eu escutei esse alarme de ré num carro virtual foi no jogo SimCity 4, Hora do Rush. Você gosta de mim. Adoro música da Ana. Olha só, líquido inflamável. Esse jogo mostra o quanto é difícil dirigir um veículo pesado. Claro que na vida real é até mais difícil, mas o que eu quero dizer é o seguinte: o motorista de automóvel se irrita com fechada de caminhão, ônibus, mas pô, esses bichos não são mole, são grandes, tem pouca visibilidade atrás. Eu já vi inclusive vídeos de caminhoneiro real. Olha o troço. Não é para qualquer um, não. Sinalização europeia ali.
Ai, Robino, ai, Robino. Ferg, Big Girls Don't Cry. Adoro essa música. Essa música eu já escutei muito num Escort que a minha família tinha, um Ford Escort, e estocava direto naquele ônibus Bredão, que da linha 483, que era um ônibus Marco Polo Vieira com ar-condicionado e motor traseiro, por coincidência, da Scania. É um ônibus todo prateado. Quem mora no Rio e se liga em ônibus deve recordar. Reduzir radarzinho a caminho. Só que eu não tô achando o botão. Ah, achei. Olha a obra. Uma música do Bruno Mars, Not You. Tá aqui na playlist. A nova música que eu botei na playlist. Também gosto pra caramba dessa música.
Esses caminhões que levam tobas de madeira, pensando, por que que deixam isso rodar, considerando que pode acontecer um acidente igualzinho àquele filme? Genial.
dizendo que meu carinho está cansado, mas aqui não tem lugar para parar. Para dormir nesse jogo, só nas vagas marcadas, aquelas de grande estrada, no posto de gasolina, lanchonete, pedágio. Tá ali. Ainda para direita. Aqui, essa placa com um monte de xizinho, aquelas saídas que como o cara que fez o jogo não fez o mapa real, então ele teve que cortar algumas estradas. Lembra aqueles viadutos do Rio de Janeiro que acaba no nada as bifurcações? Rihanna, Russian Roulette. Alicia Keys, No One. Plaquinha europeia e faixa europeia.
carro do cara ali quebrou. Na última atualização, eles encheram isso de eventos aleatórios. Antigamente tinha isso no Need for Speed Hackstakes ou Road Challenge, que era o mesmo jogo para PlayStation. Se escolhesse o modo test drive, que era só o carro do jogador e o trânsito, aí aparecia assim esses eventos. Placa de linha ferro, agora estilo europeu. Acho que é linha ferro, aquele avisou. Vamos parar na linha ferro. Abre. Casas igual Friburgo, Petrópolis, Teresópolis, Campo do Jordão, Gramado, Canela, Brusque, Blumenau, Petrópolis.
passei de onde ela para eu entrar. Peraí, eu sei o que eu vou fazer. Pegou uma manobra aqui, peraí. Chegando. Ela utiliza ali em cima da bolha e acende, mas fica pesado o jogo. Posso até mostrar para vocês. Vou aqui, deixa eu botar ativo. Tem matriaca no. E essas duas aqui também acende. Auxiliar da grade. Auxiliar do teto. Quanto que não tá? Agora lembrei do episódio do Carga Pesada, que acho que o nome é Direção Perigosa. O Pedro e o Bino têm um caminhão sabotado e vão parar numa pedreira e a estrada é assim. Aí o caminhão tá sem freio. Cuidado, Bino, estamos na pedreira. Aquele seriado era muito bom. Aproveitar, desligar aqui a linha auxiliar, que eu saio dele. E funciona sem falar alto. Legal. Tá aparecendo polícia. Nhon, fica aparecendo polícia. Polícia. Olha só. Descendo, vamos descendo, olha só, gente. Esse carro aí, só, eles mudaram o nome do fabricante para não pagar.
não pagar aqueles negócios de crédito. Mas quem conhece de carro sabe a marca. Vou dar uma pista, é uma das marcas de diamante que tem aqui no jogo. Aqui, tava aqui, olha só. Agora eu tô fazendo uma coisa que não se deve fazer, dirigir com uma mão só. Então, seguinte. Peraí, acendi a luz aqui do quarto, baixa a treca T. Tá um breu só. Ai, ai. Bem, excelente, excelente. Como é o resultado aqui? Então, vou apagar aqui. É, excelente. Eu ganhei 19.011.000. Ponto de capacidade mais 2.033.797. Ai, ai. Tava merecendo, né? Depois daqueles fretes que deram errado. Então, é isso aí. É isso aí. Símbolo do V8, olha só. Então, o seguinte, escolhi um carinha parecido comigo, não totalmente parecido, mas parecido comigo para ser meu avatar. José Mag Transporte, fusão do José com Magalhães. É, então, é isso aí. Vamos salvar a gameplay agora. Então, é isso aí. Um abraço para todo mundo que eu gosto da internet. E é isso aí. Vídeo produzido por José Magalhães. Pretendo mandar pro YouTube esse vídeo, se não ficar muito pesado, sim. E provavelmente no final de semana. Então é isso aí, gente. Aí eu baixo o vídeo no meu desktop e coloco no YouTube depois.